Ele chegou num sábado, né? Quando ele pegou o exame e me chamou na garagem, eu tava em casa. Aí ele disse: eu peguei o resultado do exame e deu que eu tô com um tumor e é maligno, né? E eu disse: meu Deus, né? Mas e agora? Aí ele disse: pois é, ficou uma coisa assim no ar, aquela coisa, tipo um choque, né? E a partir dali, a única coisa que a gente pensou é tipo, o que que a gente vai fazer para curar? Nós comparamos uma pessoa que fez uma cirurgia com sucesso aqui em Porto Alegre, essa aberta, normal, e 3 meses estava se recuperando e não conseguia, sentia muitas dores, com um outro amigo que tinha feito um Johns Hopkins e caminhara no, na primeira noite. Então, a decisão estava tomada. Mr. Sima had a colleague who had known of the great care that we provide here at Hopkins, and that's how he was referred to me, specifically for our expertise in providing a customized approach to the patient that gives them the least invasive way to treat their tumor effectively. A cirurgia que ele é especialista é a cirurgia pelo método tradicional. Ele serra uma costela, abre, corta 5 músculos, abre, afasta os órgãos todos para poder acessar o rim. Generically, when someone presents with a kidney tumor, the treating team may reflexively say that we need to remove the kidney. But because we're a big referral center, we get a very large number of them, and we have a multidisciplinary team, and we've been able to pioneer some of the techniques that we currently use to take them out in a less invasive fashion, but to also, for the majority of patients, be able to save their kidneys, which obviously is very important. Nesses dias, entre descobrir, decidir e acertar, confirmar com o Dr. Alaf que nós seríamos recebidos lá, muitas pessoas, muitos amigos, parentes nos procuram e tentam ajudar, né? É uma maneira normal isso. E alguns vieram assim me dizer: olha, pensa bem se deve ir aos Estados Unidos, porque lá você vai ser só um número. A frieza do tratamento é muito grande, não existe esse calor que você tem aqui no Brasil, ou que teria aqui em Porto Alegre. One important aspect of care for any patient is the patient themselves. So what we practice here is something called patient-centered care. We find that the physicians and the patients really are on the same level, or I would like to think that the patient is above the physician and really can help us care for them more effectively if they are able to voice any concerns that they may have. Na segunda-feira eu tratei a documentação junto ao Hospital Moinhos de Vento. Embarcamos terça-feira, quinta-feira fomos conhecer o hospital e também o Dr. Alaf. E segunda-feira de manhã cedo estava sendo operado. Segunda-feira à noite eu estava caminhando dentro do hospital. Depois da cirurgia, ele foi na sala para nos falar. A cirurgia foi rápida, sabe? Dando esperança, não precisou tirar o rim, né? Só 20%. Quer dizer, as notícias sempre eram boas. Esse consultor de língua portuguesa, ele tem mais autoridade, demonstra ter mais autoridade que o próprio médico, porque ele me representa naquele momento. E ele passa essa confiança. Aí você pega um médico de origem árabe e que te atende como um irmão mais velho, embora fosse mais moço que eu. É uma experiência que eu jamais vou esquecer. Jamais. Divinem assim autoridades e. Ou melhor, ordens, essas assim frias que seriam implementadas em mim, alguma coisa assim, e ele quebrá-las todas para eu sentir o meu conforto. O fato de eu me sentir bem, minha mulher se sentir bem. Isso, se foi sorte a minha, eu sou uma pessoa sortuda, eu tenho certeza disso. I'm a lucky guy. What's unique about Johns Hopkins is we have a very strong international office. And we have providers who really are sensitive to all issues international. We really want to coordinate the care
to provide, number one, the safest treatments, and number two, the most effective treatments, but we want the patient to leave with a big smile on their faces, and we've formed, you know, very strong relationships with the patients, and that speaks to the amount of care that we give when someone travels a distance to be here, because it really is a big responsibility for us, and we want to make sure that it goes perfectly. E fomos até o hospital, chegamos lá na portaria, um senhor tremendamente atencioso, colocava umas pulseiras e perguntou se era a primeira vez, nós sempre que sim. Eu estou me lembrando agora de tudo. É difícil. É difícil porque foi... Então, ao lembrar de entrar no hospital, encontrar aquele senhor botando as pulseiras, sendo tão atencioso, me lembra o porquê que eu estou aqui hoje. Porquê que eu sou um propagandista do Johns Hopkins? Por causa disso. Não tem frieza alguma lá. Tem, pelo contrário, um calor humano muito grande. E isso faz muita diferença.